Meu nome é... Brincadeira sincera, sinceridade de estar nesse planeta. Entrar na cor, entrar no trabalho, ir atrás do trabalho, correr com a tinta, cair com a cera, ficar deprimida. E ficar o mais eufórico que o orgasmo. Não, que orgasmo. Cada momento, a minha respiração, a pulsação do coração, estar presente, estar aqui, sentir. Eu sei que não devia ser difícil, é difícil. A vida não devia ser difícil. Ela é fácil, mas é difícil. Pintar pra mim é difícil. E é fácil. Quero viver tudo. Ao mesmo tempo, poder ficar sem fazer nada.
Insanidade? Loucura? Quem é mais louco, eu ou você? Não sei, filho. Um reencontro, um estímulo, revisão, rever, brincar, crescer, caminhar juntos em estradas diferentes, brigar, não se entender, depois se entender de novo. Brincar, construir.